Então, boa noite a todos e em especial hoje temos as igrejas de Argentina, igreja de Chaco, temos a igreja do Uruguai, Montevideo, igreja de Chile, Los Andes, igreja de Portugal, Porto, Vila Nova de Paiva, Alcobaça e Coimbra. E Poceirão. Sim, senhora. Então, muito bem-vindos. Hoje nós estamos aqui lutar até vencer. Então, começamos com o calendário. Quer dizer que no fim de semana que vem nós temos a nossa vigília. Diga vigília. Vigília. Para o diabo, ficar debaixo dos meus pés. Muito lá para baixo. Então, sexta-feira que vem temos a nossa vigília. Então, não esqueça. E nós não vamos esquecer. Entretanto, também vamos ter depois a oferta alçada para Manassat, logo depois de vigília, no fim de semana de vigília. Então, venha preparada. Venha preparada para semear uma oferta alçada para que você também colha uma coisa específica que Deus tem preparada para si. Também quero lembrar que nós vamos começar uma nova turma de escola bíblica já no dia 10 de outubro. Então inscreva-se se você ainda não fez a escola bíblica. Escola bíblica é algo muito importante, é algo que muda as nossas vidas, porque quando nós estamos a fazer a escola bíblica, nós estamos a dedicar o nosso tempo para ouvir e ouvir a palavra de Deus. E toda esta palavra que ouvimos vai se transformar em fé, e toda esta fé vai fazer que nós vencemos em todas as áreas da nossa vida. Então, se você ainda não fez escola bíblica, inscreva-se já em dois. Diga dois. Eu vou me inscrever. É a escola bíblica. Já? Ok. Tá bem. Entretanto, nós temos algumas notícias que se chama Notícias Mundo Maná. Entretanto, isto tem a ver com a explicação que nós também podemos ver Manassat através da internet. Então, vamos ver um pouco. Então, vamos ver agora esta explicação de como que nós podemos ver, como que você pode ver Manassat através da internet, mesmo sem parabólica. Vamos ver. Olá, estou aqui hoje para vos falar acerca da Manassat na internet. E perguntam vocês como é que eu consigo ver a Manassat, o canal Manassat, através da internet. Para além do computador, que vai necessitar também da internet, vamos aceder à página www.igrejamana.com. Volto a repetir, tem de aceder à página www.igrejamana.com. Vamos então ver aqui, acedendo à página que eu citei. E já nos encontramos aqui com a página, com o site da Igreja Maná aberto. Portanto, o site que é www.igrejamana.com. Tendo aqui a página aberta, nós vemos aqui um íconezinho que diz TV Rádio ao Vivo, aqui no nosso lado esquerdo. Eu vou clicar com o meu rato, vou clicar TV Rádio ao Vivo. E vai-me aparecer então uma página que diz Maná Mídia. Então nós temos aqui Manassat, como vocês podem ver aqui, Manassat em diversas qualidades de vídeo. Você que terá que escolher a qualidade conforme a sua largura de banda. Quanto mais pequena for a sua largura de banda, mais portanto, dificuldade vai ter em ver vídeos com qualidade alta. Portanto, tem que selecionar uma qualidade baixa. A qualidade mais baixa que temos aqui são 150 KB. Aqui temos também 500 KB e depois 2 megas. Eu vou clicar aqui nos 500 KB para podermos visualizar então o canal Manassat na internet. E cá está.
aparece-nos um quadrado com a transmissão online e posso aumentar o ecrã para que possa visualizar melhor então o canal. E consigo assistir ao canal Manassat como se fosse um televisor. Eu vou agora diminuir novamente a janela e vou-vos mostrar uma outra opção que também temos, que é ouvir o canal Manassat só áudio, portanto só o som. Esta é uma opção que se encontra aqui também, onde diz áudio, 20 KB, clicamos e ao clicar vai abrir também uma janela onde estará disponível somente o som do canal. E pronto, acabamos de ver como é fácil assistir ao Manassat através da internet. Estamos aqui e vamos mostrando várias maneiras como você pode assistir Manassat através da internet. Talvez você ainda não está bem dentro deste assunto de internet, por causa disso que nós fizemos esses videozinhos que nós vamos mostrar, para que você fique a saber que no final é uma coisa muito simples. É uma coisa muito mais simples, aliás, do que ter o parabólica, né? Ter um canal, alguma pessoa que tem que subir lá no teto, depois tem o prédio e tem os vizinhos que não concordam, muita confusão. Entretanto, toda esta confusão acaba quando você liga a internet ao seu televisão, ou qualquer maneira, e você depois pode ver Manassat sem essas chatices vizinhas e prédios, estas coisas todas. E não importa onde você está. Não importa se você está lá no CAV, né, num prédio, não importa se você está mesmo atrás de uma montanha, onde Manassat às vezes não chega. Não importa se você vive lá em China, em Japão, Austrália, onde você tem amigos, não importa. Todas as pessoas podem ver, assistir a Manassat através da internet. Entretanto, nós também temos algumas clipezinhas que falam sobre o novo site da Igreja Maná. Então, vamos também ver esses dois clipezinhos. A Igreja Maná está com a nova cara na internet. Aceda ao site renovado. Descubra novidades. Veja testemunhos de vidas transformadas. Estudos bíblicos. Notícias do Ministério e outras áreas de interesse. www.igrejamaná.com. Conquistando novos horizontes. É isso. Depois temos uma outra. Vamos também ouvir e ver. Acho que sim. Tem um novo site na internet. Aceda ao site e desfrute das novidades. Uma imagem renovada. Brevemente novos programas e ainda novas funcionalidades. Assista à TV online em www.manassat.com.